presidente da Alerj, deputado André Siciliano, entregou a medalha Tiradentes, maior honraria concedida pela Casa, ao defensor público-geral do Estado, Rodrigo Pacheco, e a outros 8 defensores. Foram homenageados o subdefensor público-geral, Marcelo Leão Alves, a subdefensora pública-geral institucional, Paloma Araújo Lamego, o ex-defensor público-geral, André Luiz Machado de Castro, a presidente e a vice-presidente da Associação das Defensoras e Defensores Públicos do Estado do Rio, Juliana Bastos Lintz e Andréia Sena da Silveira, o diretor de Assuntos Legislativos da Associação, Marco Antônio Guimarães Cardoso, a assessora parlamentar da Defensoria, Maria Carmen de Sá, e o defensor Francisco Messias Neto. A cerimônia aconteceu no recém-restaurado Convento do Carmo, no centro do Rio, que hoje é sede da Procuradoria-Geral do Estado. Os representantes da instituição lembraram dos esforços diante da defesa dos menos favorecidos e destacaram a boa relação com o Poder Legislativo. É um momento muito especial porque essa legislatura entregou um trabalho histórico para a Defensoria Pública. Eu tenho 20 anos de Defensoria Pública e essa legislatura entregou 4 projetos de lei, uma emenda à Constituição, fortaleceu o orçamento da Defensoria Pública. Então, encerrando a minha gestão, eu fico muito feliz de que, comandado aqui pelo presidente André Siciliano, mas todos os deputados, eles façam homenagem não a mim, mas a toda a Defensoria Pública. Então, eu fico sinceramente muito emocionado. Muito feliz com essa honraria. Eu tenho muita gratidão pela Casa de Leis, muita gratidão pelo presidente, a cada deputado e deputada, por tudo que fizeram pela minha instituição e pelo Estado do Rio de Janeiro e pelos usuários da Defensoria Pública. Para mim é uma honra imensa receber essa homenagem, a medalha Tiradentes, que é um reconhecimento ao trabalho da Defensoria Pública e reforça ainda mais a nossa parceria com essa Casa Legislativa. É uma honra receber essa comenda, que é o maior prêmio da Alerj. A Defensoria Pública agradece o carinho que a Assembleia Legislativa tem com a instituição. Ao longo desses últimos anos em que eu estive à frente da assessoria parlamentar, foram muitas as ocasiões em que nós precisamos da Assembleia e que a Assembleia nos auxiliou. Eu acho que o ponto áureo disso foi a reforma da nossa lei orgânica nesse ano de 2022, que reforçou a Defensoria Pública como instituição tão fundamental para a defesa da população mais vulnerável desse Estado. Hoje é um dia de muita emoção, de muita gratidão. É inenarrável olhar para trás e viver tudo que foi vivenciado nos últimos anos. Um agradecimento especial ao deputado André Siciliano e a todos os deputados, a toda a Casa Legislativa que sempre apoia a nossa luta, que é a luta da população em situação de vulnerabilidade. Receber a medalha do Tiradentes representa muito na carreira de um servidor público, um profissional que trabalha numa instituição que se dedica a prestar assistência jurídica às pessoas que precisam. E ter esse reconhecimento da Casa Legislativa é algo realmente muito emocionante, ainda mais do lado de colegas tão valiosos como esses que também receberam a homenagem hoje. Muito especial para mim receber essa que é a comenda mais alta da Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro. Uma honra maior ainda estar recebendo das mãos do deputado André Siciliano. É uma honra, um prazer muito grande estar aqui hoje. Hoje é dia do aniversário do meu filho e a gente veio aqui comemorar junto essa medalha. Uma honra imensa receber essa medalha Tiradentes. Eu acho que coroa todo um trabalho de 26 anos à frente da Defensoria e receber nessa legislatura das mãos do presidente André Siciliano engrandece ainda mais por toda a parceria dele com a Defensoria e com a instituição. Então é uma felicidade sim imensa e só agradeço muito. A Alerj tem sido uma parceira incrível da Defensoria Pública na defesa da população vulnerável e é uma enorme honra estar aqui hoje receber essa medalha do presidente André Siciliano. O presidente da Alerj elogiou o trabalho da Defensoria, que oferece atendimento gratuito aos mais necessitados, e relembrou projetos que foram votados na Assembleia e que garantiram a valorização da instituição, como, por exemplo, o que estabelece autonomia funcional para a Defensoria Pública. Nesses últimos anos, a gente valorizou muito a Defensoria Pública. É porque quem é que está na ponta, que atende os mais necessitados, que é o hipossuficiente, é ali que luta, que faz a defesa dos direitos humanos, nada mais do que uma nossa obrigação. E foi uma cerimônia muito bonita, eu já participei de muitas cerimônias e posso dizer que essa é uma das cerimônias que vai ficar marcada toda a minha vida. Foi muito bacana aqui, muito bonito, homenagear defensoras e defensores e a própria Defensoria Pública
como um todo. Então é uma honra para nós poder ter participado dessa cerimônia muito bonita.